é justo tanta gente nas ruas se movimentando hoje? Muito justo, não é? A presidenta Dilma foi reeleita com um discurso que ela está fazendo tudo o contrário, não é? Já se aumentou a energia elétrica, aumentou o combustível, vai aumentar ainda outras coisas, aumentou os juros. Então, se passou um discurso que está aqui na prática está sendo feito totalmente. E a outra coisa é que o povo não aguenta mais pagar a roubalheira do governo do PT. É roubalheira na Petrobras, é no BNDES, é em todos os cantos do governo. O que você vê é só corrupção. Então o povo cansou disso, porque no final a conta está indo para cada um dos brasileiros. E o brasileiro não aguenta mais isso, e essa manifestação cívica é a demonstração da democracia que o povo do Brasil hoje quer exercer. Essa é a maior manifestação já realizada no país. Então isso demonstra que o Brasil não aceita mais o que quer, o que está aí. Do outro lado, há manifestações e há argumentos e contra-informação de que essa movimentação, essa manifestação de hoje em todo o país é golpismo. Não, você não pode manipular uma massa como tem hoje agora em São Paulo, quase 2 milhões de pessoas na rua. Então, como é que você manipula isso? Como é que você manipula aquela multidão que está em Belo Horizonte, em Curitiba, Fortaleza, em todas as grandes cidades do país? É o povo que está manifestando a sua vontade e que não aguenta mais esse governo que tanto está roubando o nosso povo. É só isso. Então, o senhor acredita que aqui as pessoas fazem justiça hoje? Fazem, é uma manifestação livre, não foi convocada por nenhum partido político, por nada. Foi simplesmente um grupo de pessoas que resolveram, que são contra o que está aí, que não aguentam mais o que está aí, que estão manifestando a sua indignação. E o Brasil sempre foi um país muito democrático. O resultado da eleição foi respeitado. Agora, o que não se pode respeitar são essa roubalheira que está acontecendo no governo e que está indo para o povo brasileiro pagar a conta. Isso é que ninguém aguenta mais.